muito a compartilhar. Agora essa chamada está sendo gravada. Muito a nos ensinar. Tenho certeza que todos têm muito a trocar aqui conosco. Eu me chamo Juliana, sou da cidade de Uberaba, no Triângulo Mineiro. Vou fazer minha autodescrição. Sou branca, tenho os cabelos loiros na altura do ombro, tenho olhos claros, estou com a blusa verde, com uma correntinha no pescoço, estou usando batom. Ao fundo, a parede é bege e tenho umas flores. Uma impressora aqui também atrás de mim. Essa é a minha descrição. Sou doutoranda em estudos linguísticos na UF, na Universidade Federal de Uberlândia, no programa de pós-graduação em estudos linguísticos. Sou orientanda da professora Fernanda Costa Ribas e vou repassar a palavra para minha colega Renata. Boa noite a todos e todas. É um prazer tê-los aqui conosco nessa noite, né? Vou fazer como a Juliana, eu vou me autodescrever, sou morena, do cabelo escuro, cabelos escuros, estou com uma blusa azul clara, meu nome é Renata Helena da Costa Silva, sou professora mestre, fiz mestrado em Ciências e Valores Humanos pela Universidade de Uberaba, sou de Uberaba, Minas Gerais. Bem, então eu vou aqui compartilhar com vocês a nossa apresentação. E assim que vocês quiserem questionar, compartilhar alguma ideia, por favor, aperte aqui a mãozinha, porque às vezes eu não estou vendo, mas a Glécia está, a Renata, tá bom? Bem, nós estamos aqui no Congresso Internacional Movimentos Docentes, o futuro da formação, comunidades e redes de colaboração. Por isso que eu digo quanto é importante a colaboração de todos e todas, porque o fazer docente, ele é feito por trocas, trocas de experiências, e o professor aprende ensinando. Nós já nos apresentamos. Então, nós aqui abrimos os conceitos inspirados em Soares, 2022, na página 27, o livro Alfa Letrar, esse livrinho aqui, ó. Não sei se, depois eu não sei se vocês estão vendo, esse livrinho aqui, ó, da Magda Soares, que eu acho que ela é uma grande estudiosa, né, uma saudosa, felizmente faleceu, mas que muito contribuiu para essas questões de alfabetização e letramento. Quando falamos em alfabetização e letramento, em alguns momentos, essas palavras se confundem, mas são palavras, são termos distintos. Alguns estudiosos nem gostam muito mais desse termo dissociado, alfabetização e letramento. Porém, seguindo as ideias de Soares, alfabetização é um processo de apropriação da tecnologia da escrita. Então, um conjunto de técnicas, de procedimentos, de habilidades. Pensando, trocando aqui em miúdos, é a criança ler e escrever, é a criança decodificar. Então, o governo federal tem trabalhado muito sobre isso, sobre a alfabetização na idade certa. Só que nós temos que pensar que as crianças e os adolescentes precisam de algo a mais, precisam de ser letradas. Não no sentido de ser letradas, de aquisição de letras, mas de fazer uso social da escrita. Esse aluno precisa ter independência no que ele sabe ler, no saber escrever. Nós temos hoje muitas crianças e muitos adolescentes que leem, escrevem, mas não entendem o que escrevem. E muitos também que não sabem fazer o uso
dessa escrita, não sabe se inserir efetivamente no mundo. Então, é isso que nós pensamos no alfaletrar, conforme o Soares. Então, alfabetização e letramento são processos cognitivos, linguísticos, distintos. Porém, os processos de letramento vão além do tradicional da concepção de alfabetização. Mas eu acredito muito que a alfabetização é uma habilidade, é um processo para o letramento. Pode muito contribuir. Acho que essas duas palavras caminham juntas. Por isso que hoje nós já temos muitos estudiosos que consideram que a palavra adequada já é letramento, que a alfabetização está dentro do letramento. Nós temos aqui a questão de metodologias ativas. Então, o que você pensa, o que vocês pensam quando se depara com a designação de metodologia ativa, uma aprendizagem ativa no ensino? O que vem assim à cabeça? Então, aqui eu tenho um Mentimeter. Por favor, eu gostaria que vocês chegassem no celular bem próximo e buscassem responder essa pergunta pelo QR Code. Eu posso, acho que 2 minutinhos dá para responder? Todos estão conseguindo acessar o QR Code? Boa noite, Márcia de novo. Eu estou só com o meu celular, então me impossibilita de chegar a câmera do celular no QR Code. Mas eu já estou chegando em casa e vou acessar pelo computador, aí eu vou conseguir. Ah, sim. Se você quiser também, esse código que tem aqui em cima, você pode digitar pelo aplicativo do Mentimeter que você consegue acessar, se você quiser. Ah, bacana. Tá bom, quero sim. Vou acessar. Muito obrigada. Ele está disponível também no chat, Pro? Eu não coloquei no chat. Alguém coloca para mim, por favor? Obrigada. Vou colocar, Julia. Posso seguir? Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui o Mentimeter. Estou com muitas caixinhas abertas aqui. Deixa eu achar. Peraí. Vocês conseguiram responder? Ó, está aparecendo aqui
a palavra gamificação, aprendizado cooperativo, sala de aula invertida. É, três pessoas conseguiram responder. Mais alguém quer responder? Seguindo aqui, depois se alguém quiser continuar respondendo, o link está no chat. Se nós pensarmos gamificação, aprendizado cooperativo, sala de aula invertida, tudo isso está relacionado à metodologia ativa. Então, por que que está relacionado? Vamos dar sequência aqui. Nós aprendemos ativamente, nós temos alguns inspiradores aqui, Moran, Basic, Valente e Mil. Então, que aprender ativamente? Então, desde que nós nascemos ao longo da vida, em processo de design aberto, design, quem aborda muito sobre design, a Roxane Rojo, sobre multiletramentos, enfrentando desafios complexos, combinando trilhas flexíveis e semi-estruturadas em todos os campos, seja pessoal, profissional, social, que ampliam nossa percepção, conhecimento e competências para escolhas mais libertadoras e realizadoras. O que constatamos cada vez mais é que a aprendizagem por meio da transmissão é importante, mas a aprendizagem do questionamento e experimentação é mais relevante para uma compreensão mais ampla e profunda. Nos últimos anos, tem havido uma ênfase em combinar metodologias ativas em contextos híbridos. Quando se fala híbrido, eu posso considerar o contexto presencial e o contexto virtual, que unam as vantagens das metodologias indutivas e das metodologias dedutivas. Vocês já ouviram falar em grafogame? Alguém já usou o grafogame? Sim? Não? O Grafogame é um aplicativo lançado pelo Ministério da Educação. E ele já está sendo utilizado em muitas escolas. Lógico que cada estado, cada cidade tem o direito de aderir ou não. Mas nós temos aqui o Grafogame, que foi criado no período do Tempo de Aprender, que é um programa federal voltado para a alfabetização das crianças de primeiros e segundos anos. Esse aplicativo, ele foi criado porque foi observado que muitas crianças estavam, né, com dificuldade com habilidades de leitura e escrita. Então, é trabalhado muito a questão de letras, de sons, de decodificar. Alguém conhece ou não? Renata, quer falar sobre o Grafogame? Bom, assim, eu conheço o Grafogame, né, e tenho a experiência de ver, de estar trabalhando com os alunos, de ver os alunos estar ali trabalhando com o Grafogame no processo de alfabetização. Então, ele é muito bem construído, né, que a criança vai passando por fases, como se fosse um jogo lá de videogame, que eles gostam muito, e vai aprendendo o processo de alfabetização através do som das letras. Então, isso é muito interessante. Enquanto ele não passa de uma fase que ele aprendeu ali naquele momento do jogo, as letras, por exemplo, as vogais, o som das vogais com as vogais, maiúscula, minúscula, não passa para a próxima fase. E aí é como o jogo de videogame mesmo. Tem lá eles ganham moedinhas, tem uns brindes lá que ganham, e eles acham muito interessante, se interagem bastante e realmente aprendem. Né, eles são alfabetizados porque ali está trabalhando não somente as letras, mas o som das letras. Então, é muito interessante. Natália quer falar. Eu ia comentar que eu já ouvi falar pelas propagandas, mas nunca eu tinha utilizado. E ia comentar também do link que eu entrei para escrever, eu coloquei só que na hora que você compartilhou sua tela, não apareceram as palavras que eu escrevi no link do Mint. Eu vou tentar compartilhar aqui com vocês, pelo meu celular, o aplicativo do Grafogame. Só um instantinho.
Só um instante, porque meu celular deu um problema aqui. Peraí. Ele não quer carregar o grafogame. Eu vou seguir, a hora que eu conseguir carregar, eu abro aqui para vocês. Só um instante aqui. Que pelo celular dá mais trabalho, travando. Só para completar, Juliana, nós estamos, inclusive, no, na nossa escola, nós estamos indicando para as famílias o grafogame, porque as crianças ficam muito no celular ou computador e as famílias baixando o aplicativo, as crianças brincam e aprendem ao mesmo tempo. E eles interessam bastante porque ele é bem chamativo, bem atraente e por ter a questão das fases, de estar passando de fase, ganhando as moedinhas, os prêmios lá, então eles amam, eles adoram e aprendem brincando pelo som das letras. Deixa eu voltar com a apresentação. Só um instante aqui. Deixa eu compartilhar o arquivo. Assim que eu conseguir o grafogame, eu sigo com vocês, tá? Então, metodologias ativas, nós temos alguns estudiosos que já se dedicam muito sobre isso, que é a Lilian Bacique, José Moran, Valente e Mill. E são estudiosos bastante atuais. Então, é um procedimento, um processo, uma metodologia que está sendo muito utilizada, muito aclamada na educação. Dá trabalho? Creio que sim. Mas precisamos buscar caminhos para trabalhar de diversas maneiras com nossos alunos. Então, metodologias ativas são estratégias de ensino centradas na participação efetiva dos estudantes na construção do processo de aprendizagem. De que forma? Flexível, interligada, híbrida, podem ser consideradas como estratégias pedagógicas de estímulo à participação e ao engajamento dos estudantes, de modo a despertar a curiosidade, estimular tomadas de decisões individuais e coletivas, dão ênfase ao papel protagonista do aluno, ao seu envolvimento direto, participativo, reflexivo, em todas as etapas do processo, experimentando, desenhando, criando. E no mundo conectado e digital, expressam-se por meio de modelos de ensino híbridos. Metodologias ativas contrastam com a abordagem pedagógica do ensino tradicional, e procuram criar situações de aprendizagem nas quais os aprendizes podem fazer coisas, pensar, conceituar o que fazem, construir conhecimentos. E nas abordagens e metodologias ativas, o educando é levado a problematizar, dialogar, contextualizar e aplicar os conhecimentos. Nós temos aqui essa imagem, sobre metodologias ativas. Se nós observarmos, é possível trabalhar, olhar essa imagem tanto pela esquerda quanto pela direita. Tudo aqui faz sentido sobre métodos que tratam o aluno como protagonista, como centro de aprendizagem. Nós temos aqui, se pensarmos em professor, no educador, precisa aproximar a formação acadêmica e profissional. O que que nós podemos fazer? Trabalhar por pares, na construção de conhecimento, na resolução de problemas, fazer pesquisa, usar da colaboração não só dos alunos entre eles, mas professor e aluno, da comunicação, trabalho em equipe,
investigação, tomada de decisões, usar da criatividade, do senso crítico, da autonomia. Mas tudo isso eu já faço. Se eu já faço, então eu estou trabalhando pensando em metodologias ativas. Muitas vezes, nós temos ações na sala de aula, mas nós não sabemos qual que é a teoria que estamos utilizando. Por isso que é muito importante nós sabermos qual que é a teoria que embasa o nosso trabalho. Nós não podemos trabalhar só de forma dedutiva, nós não podemos trabalhar de forma intuitiva, nós precisamos trabalhar, associar teoria e prática. Então, algumas técnicas para uma aprendizagem ativa, muitos de vocês já devem conhecer. Talvez não utilizam esse nome, mas já sabem, já fazem isso na prática. Então, o que, que eu posso fazer com metodologia ativa? Posso inverter a forma de ensinar. Inverter a forma de ensinar, o que seria? Seria a sala de aula invertida? Personalizar o ensino. Como que eu personalizo o ensino? O aluno que tem dificuldade, eu faço uma atividade diferenciada para ele? Eu busco planejar pensando nesse aluno que tem algum tipo de necessidade diferente dos outros? Aprendizagem baseada em investigação e em problemas. Que tipo de problema? Problema relacionado à sala de aula, à escola, à realidade dos alunos. Eu busco fazê-los pesquisar, investigar sobre isso. Aprendizagem baseada em projetos. Na escola que eu trabalho, são desenvolvidos projetos que consideram o aluno de forma que ele seja autônomo, que ele seja crítico, que ele seja criativo, que ele consiga opinar, que ele seja ouvido. Nós temos aprendizagem em histórias e jogos. Nós temos hoje, na própria internet, muitos jogos que são acessíveis para a educação. Histórias. Não quer dizer que tudo eu preciso usar a tecnologia digital, mas eu posso buscar histórias por meio de livros. Será que nossos alunos, em meio a tanta tecnologia digital, o aluno que tem a internet, ele tem o celular, ele tem videogame, ele tem smartphone, ele tem tablet, ele tem notebook. Esse aluno sabe fazer uso disso para estudar? Ou será que ele fica só navegando nas redes sociais, fica lá no WhatsApp, no Instagram, no TikTok? Mas será que ele sabe fazer uso dessa tecnologia a favor do ensino-aprendizagem? Podemos trabalhar também em equipe. Ah, mas como que eu vou trabalhar em equipe? Minha sala tem 30 alunos. Posso dividir esses alunos em grupos, tornando mais viável o nosso trabalho. Olha só, nós vimos aqui as teorias de Moran e Valente. A de Mill são muito parecidas, apenas às vezes modificam algum outro termo. Então, aprendizagem baseada em problemas, aprendizagem baseada em projetos, aprendizagem entre pares, baseada em times, sala de aula invertida, movimento maker, abordagem STEAM e robótica pedagógica. Abordagem STEAM é relacionada a ciências, tecnologia, engenharia, artes e matemática. É tentar fazer algo contextualizado, interdisciplinar. E a robótica pedagógica. E aí, Juliana, você falou isso tudo. Você tem alguma sugestão? Como que nós vamos fazer? Algumas sugestões para o fazer docente? Estou aqui no workshop, só ouvindo teoria. Como é que nós podemos desenvolver essas metodologias ativas em sala? Ou será que vocês também já desenvolvem? Acredito que sim. Trabalhe com a literatura. Criança, né? Quem trabalha com os primeiros e segundos anos, muitas vezes com a educação infantil também, trabalha muito com a literatura. E essa literatura não pode se perder ao longo dos anos. E a literatura contribui não só para a alfabetização, porque nós temos que ter o cuidado para que o texto não seja utilizado como pretexto, mas essa literatura, ela contribui para o letramento, seja ele literário, seja ele crítico, seja ele social, sejam os multiletramentos.
eu consigo formar um cidadão a partir de leituras da literatura, e a literatura contribui muito para isso. Lembrando do pai da literatura, Antônio Cândido, que fala muito que a literatura humaniza as pessoas. Mas como assim humaniza as pessoas? A literatura nos permite criar, criticar, viajar, ser quem não somos, nos colocarmos em outros lugares. Então, a literatura permite eu fazer uma aula mais ativa. Quando eu falo em metodologia ativa, eu não preciso pensar somente em tecnologia digital. Tecnologia é tudo aquilo que o homem criou para facilitar a sua vida social, seja na área da saúde, seja na área da educação, da alimentação. Então, tecnologia, ela é ampla. O lápis, a borracha, o livro são tecnologias. Hoje, o que está muito, né, em alta, a tecnologia digital. Mas não quer dizer que se eu fizer uso de tecnologia digital, a minha aula vai ser ativa. Eu posso muito bem utilizar um data show, criar muitos slides e ter uma aula somente expositiva. Eu sendo o centro do saber. Os meus alunos em silêncio, naquela ideia, né, que eu sou uma professora disciplinadora, quero todo mundo fileiradinho, em silêncio, olhando para a nuca um do outro. Mas o que eu produzi para que o aluno refletisse, que o aluno ativasse seu senso crítico, que ele fosse criativo, que ele dialogasse comigo. Será que eu pensei sobre isso? E eu consigo fazer uma atividade relacionada à metodologia ativa fazendo o uso da literatura. Eu não sei se vocês conhecem, eu peguei esse livro como exemplo, que é um livro muito utilizado na alfabetização. O Menino que Aprendeu a Ver, vocês conhecem? Eu não estou vendo vocês. Ó, eu tenho esse livro aqui. Tem muitos anos que eu tenho esse livro. Porque a minha filha utilizou no período de alfabetização. Existem várias maneiras de utilizá-lo. É um livro pequeno. A professora pode fazer uso da contação em sala de aula. Contação, eu sei que às vezes algumas professoras ou professores têm dificuldade, porque gera uma certa timidez, mas é um processo. E é um processo de encantamento. As crianças gostam, as crianças gostam das imagens. Lembrando que nós precisamos muito da multissemiose, fazer uso de diferentes tipos de texto, né? Verbal, não verbal, uso de sons, imagens, cores. Isso tudo colabora para a aprendizagem. E esse livrinho aqui fala de uma criança chamada João, que saía de casa todos os dias, ele via muitas coisas. Mas dessas coisas que ele via, tinha algumas que ele identificava e outras não. Algumas que ele identificava, outras não. E com o tempo, essa criança foi para a escola. E a professora começou a ensinar aquele processo, ensinar qual que é a primeira letrinha, ensinar o A. Essa criança descobriu que onde ela passava, ela reconhecia a letra A. Então, ele não via mais um mundo embaçado, um mundo de coisas que ele não identificava, de letras embaralhadas. Ele começou, onde ele ia, identificava a letrinha A. E assim foi um processo, que é o processo de alfabetização. A partir que ele foi reconhecendo as outras letrinhas, ele foi descobrindo um novo mundo. Mas aqui faço uma pergunta. As pessoas que não são alfabetizadas, essas pessoas não são letradas? Alguém quer comentar? Não, ninguém quer comentar?
A Lara aqui diz que podem ser letradas, né? As pessoas têm muitos conhecimentos. Se nós pensarmos em Paulo Freire, que afirma que a leitura do mundo precede a leitura da palavra, ele já responde essa pergunta. As pessoas aprendem dentro e fora da escola. Elas têm múltiplos conhecimentos. Não quer dizer que uma pessoa não alfabetizada, que ela não faz uso de processos de letramentos. Ela passa por eventos de letramentos. Vamos pensar que uma pessoa que vai à igreja. A igreja é um lugar de muitas atividades que envolvem letramento. Ali eu tenho um lugar, às vezes, de uma, um lugar lá, uma campanha. A pessoa, às vezes, não sabe ler, mas ela está ouvindo aquilo, ela está envolvida naquela ação, ela sabe o que significa, ela está relacionada naquele ambiente, ela faz parte de um processo de letramento. Se nós pensarmos que a pessoa ela vai tomar um ônibus, talvez ela não conheça todo aquele nome, né, o bairro, mas de alguma forma ela vai ser envolvida pelas imagens, pelos sinais, pelos códigos que fazem com que ela, sim, esteja inserida na sociedade. Então, eu não posso afirmar que uma pessoa que não é alfabetizada, que ela não é letrada. Por quê? O ensino do mundo, ele precede o da palavra. Então, nós não podemos fadar as pessoas a um insucesso, porque eu tenho o grupo do alfabetizado e do não alfabetizado. Nossas crianças, elas trazem de casa conhecimento. Elas trazem de casa contextos e eles precisam ser considerados. Daí, para fazer sentido, para ela ser alfabetizada. Porque a alfabetização faz parte do processo do letramento. Aqui, eu achei, uma professora me fez um relato de experiência, eu quis compartilhar com vocês, porque me remeteu muito a esse livro. É uma professora do nono ano. Aí ela escreveu para mim, assim, por WhatsApp, que eu vi que ela tinha feito uma atividade que eu considerei muito criativa, que os meninos gostaram muito, ficaram muito envolvidos. E ela escreveu assim para mim, rapidamente, pelo WhatsApp, sobre qual que era a atividade. Ela escreveu assim: "Oi, Juliana, tudo bem? Hoje peguei com uma aluna que expliquei sobre a memória literária antes de pedir a proposta. Essa professora estava trabalhando na escola sobre memórias literárias. Ela escreveu para mim, fiz assim, no início da aula, fiz uma nuvem de palavras com os alunos, então nuvem de palavras ela fez uso de tecnologia digital, ela usou o Mentimeter. Para quem nunca usou o Mentimeter, que essa nuvem de palavras que nós utilizamos no início, não é difícil. O Mentimeter ele é um aplicativo que você encontra na internet, vai lá no Google e coloca lá Mentimeter, você consegue criar o seu de forma gratuita, lógico que tem as versões pagas para quem usa bastante, mas você consegue a versão gratuita, consegue desenvolver com os meninos de forma rápida. Ah, mas é difícil? Não. E hoje nós temos a tecnologia a nosso favor, nós temos o YouTube que explica muitas coisas muito rápido, então tem muitos vídeos explicando. Então, a professora aqui, Jesus de tecnologia digital, ela criou uma nuvem de palavras com os alunos, depois cada um falou uma palavra do que entendia sobre a palavra memória. Então, o que é memória? Depois eu expliquei oralmente as características do gênero e escrevi no quadro um resumo. Então, aqui ela utilizou do conceito, da orientação, que é uma prática tradicional. A prática tradicional, gente, ela vai acabar? Eu acredito que não. Nós precisamos fazer um movimento de diversificar a nossa prática, que eu acredito que a professora fez. Ó, após esse momento, li uma memória para eles do livro de Zélia Gattai. Então, ela buscou na literatura, Anarquistas, Graças a Deus, no qual ela conta, né, a autora conta, sobre a vida de uma tia dela chamada Iena. Os meninos acharam muito engraçado. Contei também o momento que vivi na escola. Então, a professora compartilhou o momento dela, que faz aproximar aluno e professor.
Então, após isso, pedi que, em dupla, escrevesse uma memória de algum momento marcante vivido na escola, como homenagem ao aniversário da escola. Então, aqui, nós temos que pensar que tinha algo macro, que é o projeto aniversário da escola, e nesse projeto aniversário da escola, a professora sugeriu que os alunos criassem suas memórias relacionadas ao tema escolar. E a professora aqui também trabalha com pares. Ela pediu para os alunos escreverem em dupla. Nossa, mas como que alguém escreve memória em dupla? Tem jeito? Olha só, a professora propiciou aqui para os alunos eles terem interlocutores. Se nós pensarmos lá no Vanderlei Geraldi, no livro Portas de Passagem, ele diz muito que as pessoas, que as aulas, principalmente relacionadas à produção de texto, os professores precisam pensar que o aluno tem que saber o que dizer, como dizer e para quem dizer. Por quê? Porque às vezes nós escrevemos como tarefa escolar. Faça um texto sobre isso. Mas eu não provoquei no aluno quem vai ser o meu leitor, para ele se estimular. Então, a professora criou aqui a questão de interlocutores. Um aluno, primeiramente, ia contar para o outro quais eram as suas memórias relevantes, para depois ele construir esse texto escrito. Então, olha só um exemplo de um texto que a professora recebeu. Esse texto, vocês vão observar que ele está digitado. Então, olha só, a professora recebeu o texto manuscrito, depois, na sala de informática, eu sei que tem escolas que não têm, mas nas escolas que têm é uma oportunidade. Na sala de informática, a professora oportunizou um momento para que eles pudessem digitar esse texto. Aí é um momento difícil, porque o aluno sabe mexer no WhatsApp, no Instagram, mas ele não sabe formatar texto, ele não sabe onde está a letra maiúscula e a minúscula, ele não sabe onde está a pontuação, tá vendo? Aí é um processo de letramento digital, porque eu tenho que trabalhar com esse aluno minúcias, porque ele sabe tanto ficar lá no TikTok, mas ele não sabe fazer uso da tecnologia digital para o saber. Olha só. Aqui, o aluno digitou o texto e digitou em letras, né, em bastão, todas maiúsculas aqui. Eu tirei o nome da escola e o nome do aluno que estava aqui embaixo. É porque a nossa importância aqui é o conteúdo do texto. Pensando em um aluno de nono ano, ou aluna, as lembranças que ele tem, as memórias desse aluno. O dia que me marcou muito na minha vida escolar foi o dia em que eu aprendi a ler e escrever. Demorou um pouco para eu aprender. Por isso, foi um dia especial para mim. Lembro como se fosse hoje. Aprendi palavras novas e quando via qualquer placa ou nomes escritos nos muros, eu tentava ler e quando olhava do meu lado, estava minha mãe, feliz e orgulhosa de mim. Eu aprendi a ler na escola municipal, aí tem o nome da escola, com a professora Aerta. Demorei a aprender a ler, mas aos poucos fui conseguindo. Existem momentos que duram segundos, mas deixam lembranças para toda a vida. Olha só, esse texto construído por um aluno de nono ano, ele se aproxima muito ao livrinho, muito ao livro que o menino que aprendeu a ver, que é um texto literário, mas aqui eu tenho a produção de um texto real. Realmente existe esse aluno, ele está no nono ano, e quando aqui ele afirma que ele demorou para aprender, porque ele aprendeu a ler lá no quinto ano. E essa realidade existe, existe em todas as escolas. Nós sabemos que nós temos diferentes alunos e cada um tem o seu tempo. Além daqueles que têm dificuldades, né, significativas, que os professores vão trabalhando, mas ainda assim os alunos avançam pouco. E olha só que exemplo de sucesso que esse adolescente escreveu como algo memorável referente à escola para sua vida. Eu deixei o nome da professora aqui porque eu achei que ele ressaltou o nome da professora, que
que é algo que ficou na cabecinha dele. Então, vai ficar para sempre a professora que conseguiu realizar esse momento de ler e escrever. Aqui, nós temos a Renata vai explicar sobre a aprendizagem baseada em projetos. A aprendizagem baseada em projetos também faz parte de metodologias ativas. É algo muito possível de realizar nas escolas. E vou passar a palavra para a Renata. Essa fotografia, pessoal, ela demonstra uma roda de conversa, né, no momento de atividade com um projeto que nós estávamos trabalhando. Isso foi uma experiência minha de muitos anos atrás com a turma de quinto ano. Né? Nós estávamos trabalhando com um projeto, na época, a escola, no primeiro nosso primeiro projeto, para nós aprendermos a trabalhar com projeto, a escola especificou para os professores que nós devíamos montar um projeto que desenvolvesse brincadeira, um projeto sobre brincadeira com cada turma. E aí foi onde eu fui começando a aprender a trabalhar com projeto. A primeira coisa para o aluno, pessoal, para ele estar assim, interagindo com a atividade, a gente precisa de estar buscando na turma o que é de comum para a turma, de interesse da turma. Então, nesse caso específico, nessa época, a turma gostava muito de brincadeira de boneca, né? E eu pensei, como que eu vou fazer um projeto com brincadeira de boneca, trabalhar com essas crianças e aí conseguir fazer a interdisciplinaridade dos conteúdos, né, dentro desse projeto, que era um projeto de brincadeira de casinha. Pode passar a próxima foto, Juliana, por favor. Então, a primeira coisa que eu pensei, se é brincadeira de casinha, então a gente precisa de uma casinha, né, para poder estar brincando. E na escola nós não tínhamos a casinha de boneca, mas nós tínhamos um espaço bom, e foi onde veio a ideia. Aí foi onde nós pensamos, nós, a turma, né? Como nós vamos construir uma casinha de boneca? Então, aí já tinha uma problemática, né? Eu e a turma. E as crianças dão as ideias. Então, eles colocavam, ah, meu pai sabe fazer isso, ah, meu tio tem aquilo. Ah. Então, eles estavam interagindo. E de acordo com o que foi surgindo com a turma, com o interesse da turma, nós conseguimos construir essa casinha de boneca mesmo na escola, uma casinha da altura deles, que eles pudessem entrar e brincar, né? Pode passar a próxima foto, Juliana. Então, aí tem alguns momentos, ó, eles mesmos cerrando, tinha um pai que ajudava a gente. Então, nós trabalhamos o quê? Esse específico lá do quinto ano, então, eu trabalhei conteúdo do quinto ano. Eu consegui trabalhar com matemática, questão de medidas, ângulos, figuras geométricas. Eu fui trabalhando tudo dentro da construção da casinha, né? A gente fazia produção de texto, relatório do que aconteceu naquele dia na construção da casinha. Então, naquele momento, eu consegui fazer a interdisciplinaridade de vários conteúdos relacionados ao quinto ano. Se fosse para uma turma de alunos menores, seria possível de primeiro ano para alfabetização? Seria possível, da mesma forma. E aí, o que que acontece? Vamos lá para a alfabetização, né? O projeto Casinha. Então, olha, eles estão construindo a casinha, a gente está ajudando, e tem um adulto ali do lado, que era nesse caso foi um avô de um aluno que ia ajudar a gente, né? E nós fizemos essa casinha. Com o primeiro ano, turmas de alfabetização é possível? É possível também. E aí, como que a gente vai trabalhar na alfabetização a questão da casa, da brincadeira de casinha? A gente começa pelo nome, né? Da casa. Como é a minha casa? Aí a criança, nós construímos ali a casinha de boneca, então vamos agora para o aluno. Como que é a sua casa? Vamos fazer, promover atividade que eles demonstrem, façam dobraduras, desenhem, mostrem quem mora nessa casa de vocês, quem é a família da casa, né? Essa casa tem animal de estimação ou não tem animal de estimação? Então aí a gente consegue colocar várias coisas que dá para a criança, a gente interagir com a vida real da criança, né? Se eles têm irmão, se não têm. Então, aí começa a alfabetização. Vamos começar a trabalhar essas palavras que é de interesse deles por conta do projeto da casinha e relacionado com a vida deles. Então, aí vem a família, os nomes que você vai trabalhar, mãe, pai, tio, avô. Na casinha, na brincadeira de casinha, a família, a casa. Aí já tem outros livros de literatura que a gente pode estar
colocando juntos, fazendo a leitura com as crianças, tem N títulos de literatura infanto-juvenil, né, que dá para estar trabalhando. Então, é uma a casinha pronta, ó. Eles tiveram, aí eles tinham os momentos, né, durante a semana que podiam ir lá na casinha brincar, tanto as meninas, porque aí a gente também tira essa questão de pensar que casinha de boneca é para meninas, né, isso também foi trabalhado, essa questão. Os meninos adoravam ir para a casinha de bonecas, eles ficavam lá com as meninas, a gente brincava junto, tinha bandinha nessa casinha de bonecas, eles guardavam, carrinhos, as bonecas das meninas, então era brincadeira para todo mundo. A casinha de boneca não significa que é para meninas, né? Foi outra coisa que foi trabalhada. Então, esse dia aí foi a inauguração da casa, né, de boneca nessa foto, e com isso, com essa brincadeira, possibilitou vários conteúdos a ser trabalhados de forma interdisciplinar. Na alfabetização, a mesma coisa, né? Nós vamos partir das palavras de interesse que surgiu ali, das palavras que é comum a brincadeira de casinha, da realidade da criança, e aí eles vão aprender, vão estar alfabetizando e letrando, porque está na realidade deles, do mundo deles, o que eles vão colocando ali dentro, né? A gente busca, eles estão construindo conhecimento a partir do que eles conhecem, né? Então, isso aí foi em 97, eu acho, numa turma de quinto ano. O livro da família. O livro da família, à medida que a gente fez lá a construção da casinha, nós trabalhamos a família, tem o livro da família que a gente fez a leitura, eles vão colocando na vida deles, na realidade deles, como que é a família deles, né? Uma coisa importante para esse tipo de trabalho com projetos é a leitura de leite, que é a leitura diária que a professora faz na sala de aula. Ela é muito importante para a criança. Geralmente, a professora escolhe os livros que estão de acordo com o que vai sendo trabalhado ali dentro da sala. Então, nesse caso, o tema é casa, aí tinha os livros relacionados à família, as diferenças. No caso, nós trabalhamos a questão das diferenças, porque a gente tinha alunos de todos os tipos na sala, a questão do meninos e meninas. Então, os livros de literatura, nós fomos buscando de acordo com o que ia surgindo nesse projeto, né? E esse livro aí é muito importante, ele foi muito importante porque é um livro muito colorido, ele chama a atenção das crianças, né? O livro da família, e fala de família, né? E eles também falavam das famílias deles. A gente fazia até teatro de bonecas, a gente fazia dentro dessa casinha, por conta do livro também, do livro da família, tá certo? Próxima foto, deixa eu ver. Tem um exemplo também de atividade que foi feita com um indígena. Pode passar, Juliana. Nós temos que pensar aqui. Peraí. O livro da família, eu não sei se todos conhecem, mas é um livro que está disponível na internet. É um livro, sim, extremamente atrativo e fácil de trabalhar para diferentes idades. Por quê? Porque ele tem, sim, a linguagem verbal. Os textos são pequenos, faz uso muito de imagem, de cores, que atraem as crianças. E esse livro da família representa pluralidade. E é muito importante as crianças se reconhecerem, elas se considerarem seres sociais inseridos naquela sala, ter representatividade. Nós temos no livro da família, ele está disponível na internet, tanto em vídeo, contando, ou as imagens para você fazer a própria contação. Nós temos lá famílias grandes, famílias pequenas, famílias só de mãe, famílias, crianças que foram crianças do coração, que foram adotadas, crianças que são criadas por idosos. Então, é um livro gostoso de trabalhar e você pode desenvolver diferentes diálogos, reflexões dentro da sala de aula a partir desse livro.
Você pode construir com as crianças o conceito de família, primeiramente, antes de alfabetizar. Porque o que é uma família? Quando a gente fala a escola é uma família, o que a criança vai entender a partir dessa frase? Será que ela tem bem conceituado na cabecinha dela o que é uma família? Será que ela tem construído na cabeça dela que família é só o tradicional? Ou ela já está inserida numa família diferente? Ela está sendo representada? Isso é muito interessante. Então, eu acho que a partir desse livro podem ser abordados diferentes assuntos. E como a Renata mostrou o trabalho da casinha, qual a importância de uma casa? Qual é a diferença da casa e lar? Então, a criança pode desenvolver conceitos a partir daí. E de forma interativa. A partir do momento que ela está construindo uma casinha, seja ela de madeira ou não, ela está sendo ativa. A partir do momento que essa criança está lá fazendo uma listinha do que ela precisa conseguir para construir, a ajuda de quem que ela vai precisar, se ela vai mobilizar a comunidade junto com a professora, com a equipe da escola, sobre quem vai ajudar a fazer alguma coisa lá na escola, se ela vai conversar com a vizinhança, com a família, eu vou estar mobilizando a criança para ela ser crítica, ela ser criativa, para ela ser autônoma, ela ter uma independência e ela buscar resolver problema. Ela tem uma situação, ela tem que resolver um problema. Como vou chegar à casa? Como vou construir a minha casa? Não, Juliana, mas na minha comunidade não tem jeito. Nós temos uma comunidade humilde. Desculpa, nós não vamos conseguir. Tá bom, vamos conseguir sim. Vamos usar os materiais recicláveis. De que jeito que dá para adaptar isso aqui? Dá para adaptar? Tá. Tudo, gente, eu tenho que buscar qual que é o meu contexto, qual que é a minha realidade, o que que dá para eu fazer? Aqui, no nosso workshop, é para sugerir, para tentar dar ideias, para trocar ideias, vocês estão abertos para sugerir o que vocês acharem relevante. Olha só, isso aqui foi realizado em uma escola, aqui na cidade de Uberaba. Essa professora aqui... foi realizado esse ano com a turma de primeiro ano. Também é temática o quê? Casa, lar, construção, que geralmente trabalha-se muito em primeiro e segundo ano. Olha aqui. Essa professora, com material reciclável, que nós temos uma caixa, pode ser caixa de sapato, caixa de papelão, caixa de presente. Olha só. Com essa caixa, pode-se observar que a criança, que as crianças são dois exemplos, ó, dois modelos. As crianças construíram as suas casinhas. É o olhar da criança sobre o lar. Então, uma, olha lá, tem uma casa, tem por dentro os cômodos, a outra tem os cômodos, mas já tem um carro, já tem um telhado. Então, é o olhar da criança, é construir o seu eu, se identificar na sociedade. Então, a professora aqui, professora Clédia, vou falar o nome dela, que fez um trabalho maravilhoso. É, ela conseguiu construir com as crianças, elas realizando, elas produzindo. Então, existe sim um momento de construir conceitos com as crianças, é importante, mas ela fez aqui o chamado construcionismo, é o fazer fazendo, é o mão na massa, né? Que é o mão na massa, que nós temos um teórico que é o Simon Papert, que ele aborda muito sobre isso. Então, a professora aqui trabalhou o teórico com prática. Ela trabalhou metodologia ativa sem usar tecnologia digital, mas usou tecnologia. A caixa é tecnologia, encapar com papel é tecnologia, usar o lápis de cor, tudo isso é tecnologia. E isso tudo faz a criança produzir. E essa criança troca aprendizagem com a outra, porque a minha casa é diferente do meu colega. E a professora propiciou para as crianças também o momento delas apresentarem a casinha delas. E esse trabalho aqui foi exposto na escola. Ela colocou uma mesa do lado de fora, expôs as casinhas para as crianças sentirem valorizadas. Então, isso é muito importante. O trabalho que é desenvolvido dentro da sala, de dentro para fora.
Então, isso é muito importante. Continuando aqui, nós temos uma outra experiência de vivências que a Renata vai apresentar. Nesta outra foto, gente, foi o seguinte, com a mesma turma dessa da casinha, eu tinha um aluno nessa turma, como era um projeto, nós conversávamos muito, né? Foi lá na casinha, questão da família. Aí um aluno colocou que ele era descendente de indígenas, povos indígenas. E aí os meninos ficaram, nossa, mas é mesmo, porque eles acharam assim, que era uma coisa muito distante, né? A questão do indígena, dos povos originários. E aí nós conseguimos levar para a nossa escola esse senhor que está aí, ele é índio mesmo, na época ele estava aqui na nossa cidade, eles faziam um trabalho aqui na cidade, vendiam instrumentos, esse tipo de coisa, ervas.